Tá vindo outro. Ó, madeira. Olha lá, dá pra ver ele. Esse barulho é o compressor dele. Só que eu acho que é o maquinista. É o maquinista que apareceu ali. É, lá dentro da cabine lá. Tá vindo quanto, será? Eu acho que 3 pessoas lá dentro. Duas Tava na. do lado de cá? É. Aquele lá é o maquinista. Tem do outro lado que é o auxiliar. E tem um assento no meio. Já. Tá parando, parece. Deve vir outro trem. Tem pessoa lá perto da sua casa que tem? Uma vez que o drone veio lá. O Caleb que tem. Acelerando. Tá bem neném. O Caleb que a esposa dele que estivesse no bolo. Mas ele arrumou pra tirar foto na ilha de cima abaixo. Ficou legal a foto. Eu acho que eu vou atravessar.